Salve rapaziada, aqui estamos nós, fazer mais um bolzinho, ficar aqui o ponto do bichinho, e bom, vamos lá, estou a gravar no mesmo sítio rapaziada, tá bom? Estou com a DJI Pilot, olha o fio, ó. Passemos mesmo ali xing-ling ao fio, hein, tio? Bom, rapaziada, hoje estou com o ND4, tá bom? A voar diretamente pela tela. Ok, vamos fazer aqui o foquinho. O ISO está no zero, mas eu acho que devia por aqui, no mais 03. Tirar aqui o mapa assim. E bom rapaziada, da última vez ficou aí o áudio ficou assim, pronto, não ficou muito bom. Eu estou a utilizar o mesmo microfone que estou a utilizar nos óculos, tá bom? Espero que a imagem não fique muito clara assim, mas eu vou passar aqui para o menos 03. Não, para o menos 0. O EV está no 0. Eu estou com o ND4, tá bom rapaziada? Bom, é assim, fui ver aí uns sitinhos aí a mais ou menos 1 km, fui ver aí uns sítios porreiros para voar, mas andavam lá a cortar relva. Hoje é fim de semana, andava tudo cheio de pessoas idosas a passear, está bom, vou passar por aqui, ó, passar aqui, lá está vento, hein, tio, e aqui também está vento. Estou com o Samsung S10, como eu vos recomendei, alto, que ele já cruzou ali sensores, hein, tio. Ele já está a 1 km e tal, bateria do telecomando, ainda não carreguei, está a 64%, tá bom? Ok, e é isso rapaziada, muito obrigado aí a todos, tá? Estou a voar diretamente pela tela, é assim, eu resolvi comprar um microfonezinho que tem assim, aquilo é tipo... Como é que vos vou explicar? É tipo uns fones, eu vou-vos pôr aí na fotografia para vocês verem, tá bom? Anda ali alguém, já estou a ver ali uma persona, tal... Ó, oh, também andam a cortar a ervinha, deste lado, ó, oh, estão a ver ali? Anda ali o senhor a parar a erva, ó. Oh. No sítio onde eu fui ver, tá bom? Estão ali as vaquinhas... Oh, anda ali o homenzinho a arrumar a ervinha. Oi senhor, tudo bom? Ele já está a olhar para o drone. Bah, vamos seguir, não vamos chatear aqui o homenzinho. Tá bom? E lá a dizer assim, porra, meu Deus do céu, onde é que estará o piloto aí do bagulho? Tá bom? E é isso, meus brothers, tá? Fazer aqui mais um voozinho, vou subir só o gimbal aqui assim, pô-lo aqui, e caraca, que agora, assim aqui no zero, vou só descer um pouquinho, a câmera está no automático, acho eu que não deu pau, aí no raio do bagulho, o ISO está no zero, pessoal. Ele está a 2 km de distância. Aí um abraço, visitem aí, por favor, pessoal. Visitem aí o canal aí do Porto 4, ele lá passou aí qualquer coisa, Porto 4 Ever Felipe. Visitem o canal do Olhar do Açor também, meus brothers. Subscrevam, deem lá aquela força. Vamos ver se a gente chega aqui em cima, neste topo. Eu acho que já lá cheguei. São 500 metros de altura.
Um abraço aí, Márcio Drones RJ, Paulito do Porto, pessoal, a todos vocês. O Aerodrone 4K, já cheguei ao raio dos 500 metros, mano, já não sobe mais, caceta. Gentio. Assim. Bom, agora não posso estar a distrair com o microfone, pessoal. Oxalá o sonzinho saia mais ou menos. Porque assim, eu tenho aqui o microfone pendurado aqui com um alfinete, não é? E entretanto, né? Ele está distante da boca e não saiu assim o som assim muito. Prontos. Não saiu assim muito grande coisa, tá bom? Vamos descer o gimbal aqui um pouquinho. Vamos lá, cuidado, tens aqui os pinheiros aqui por baixo. Pessoal, estou com o filtro ND4. Eu acho que gosto mais do ND4 do que o ND8. Tá bom? Não sei, mano. Ó, estão as baquinhas aqui embaixo. Vou descer. Ok, estou com a DJI Pilot. Epá, tenho que vir aqui mais para a esquerda outra vez. Estou lá no mesmo sítio da outra vez. Tá bom? Vou descer aqui. É, meus brothers, é assim, eu no fundo até que não me desgosto de voar pela tela. O telecomando já está com 59% de bateria. Bom, mas eu acho que isso do telecomando que é impressão minha, tá bom? Ok? Eu acho que o telecomando que está bom. É assim, fiz aquele voozinho ontem, né? Fiz aquele voozinho ontem. E entretanto, prontos. Eu acho que ele vai dar para a terceira bateria. Tá bom? Vamos vir mais por aqui. E bom, abraço aí ao Ivan Mendes. Abraço também a quem? Pessoal, é difícil de lembrar os nomes. António Pereira, visitem o canal dele também. Vamos ali àquela grua. Ainda tenho quanto de bateria? 65 do drone e 58 do telecomando. E se querem saber do telefone, não sei, mas acho que tenho 44 ou qualquer coisa. Ou 40% do. Olhem aqui o. Não? Anda aqui o gafanhoto. Andava ali uns gafanhotos. Anda tudo a limpar a ervinha, pessoal. Ó. Estão a ver? Já estou a ver ali os fios, ó. Passam lá para cá, ó. Ele está a passar agora por baixo dos fios. Vamos só subir assim o gimbal. Estou a ver aqui os fios por baixo, rapaziada. Vocês podem acreditar que eu estou a vê-los. Vamos aqui à gruazinha. Tá bom? É isso, pessoal. Um obrigado a todos. Um beijinho grande à minha fã número 1, que é a minha mãe, claro. Tá bom? Meus brothers, é isso, um obrigado a todos, todos vocês, tá bom? Anda aqui uma casa em construção já há muito tempo, anda ali umas vacas, já sei o que é que vamos fazer, vamos descer por aqui. Anda aqui um miau, tá bom? Anda, anda, anda aqui um miau, cacete. Vamos subir assim um pouquinho, o gimbal. Caraca, está ali uma vaca branca, ou impressão minha, daquele lado, ali do lado direito, mano. Aqui vou perder sinal, ó, mas estão aqui as vaquinhas. Ele está a 1200 metros. Vamos já sair por aqui. Assim. Vamos sair assim por aqui. Opa, que eu perdi sinal. Cacete, mesmo ao chegar ao pé dos pinheirinhos, perdi sinal. Bom, mas não vou arriscar. Ó, ó, detectou os sensores em baixo e em cima. Pessoal, a DJI Pilot, para quem gosta de. Vamos virar à esquerda porque eu estou aqui no sítio mesmo muito foda. Tá bom? Eu acho que vou clarear a imagem um pouquinho. Penso eu daqui. Ou vou pôr o ISO no zero e já era, pessoal. Ó, já estou a ver os fios cá embaixo, rapaziada. Aqueles cabozões, ó, ali ao fundo. Já estou a vê-los, tá? Bom, vou apontar o drone aqui para mim e agora
como é que é o estado de bateria? 55 do drone e 55 do telecomando. Está aqui uma central elétrica, ó. Os fios estão a passar aqui. Bem aqui duas catrafadas de fios. Agora vamos tentar descer por aqui. Olhem ali o ribeiro onde eu filmei. Hã? Foi logo ali abaixo, rapaziada. Foi aqui da parte de baixo, olha. Eu vou-vos mostrar. Olha. Não, foi aqui. Por baixo destes cabos, brother. Foi aqui, olhem. Tá bom? Foi aqui que eu fiz... que eu filmei aquele videozinho no riacho, ó, olhem ali, por baixo desta central elétrica, tá bom? Aqui da parte de baixo, ó, foi aqui, bro, ó, tá bom? Se vocês viram aí o videozinho, vocês devem se recordar aí dessa imagem. Agora, vou tentar ir ali ver se o homem tem a scooter cá fora. Tá bom? Já passa aqui outro fio, aqui por baixo nestes postes. Agora, tem ali a rotunda... e eu vou tentar onde está aquele bus vermelho. Agora vou tentar descer bem lá embaixo. Caraca, mano do céu, isto é impressionante. Como é que eu estou num sítio destes, meus brothers? E pá, e chego com o drone, sei lá, meu. Agora imaginem, eu estou num sítio mesmo muito bom. A oficina está aqui, vamos ver se a minha Pantera ainda está cá fora. Esta drone Pilot também é foda, pessoal. É muito foda. Vamos descer por aqui, ó. Tá bom? Vamos lá descer. Tá, olhem ali o vento. Hoje é sábado. Será que ele tem a minha scooter cá fora, não? Deixem-me cá ver. Esperem aí. Vamos levantar o gimbal. Assim. Vamos vir mais à frente. Eu não sei se tem nada. Deixem-me subir aqui. Assim, e agora vamos virar o drone, aí, e agora sim, agora é capaz de dar para ver, aí, por este ângulo, tá bom? Aí, meus brothers, é aqui nesta oficina que eu tenho a minha scooter, eu acho que ele já começou a trabalhar com ela, tá bom? Acho eu, porque ela não está cá fora, né? Agora, não sei se consigo é descer bem lá embaixo. Tem aqui umas árvores aqui ao canto, tenho que chegar mais para a frente, baixar o gimbal, assim, e mesmo assim estou em dizer que consigo lá descer, ó, anda ali uma pessoa, ó, deve pensar que a oficina está aberta, tá bom? Ok, vamos vir para trás um pouco só, pessoal, estou com um pouco sinal, ó. Anda aqui uma persona, ó. Não vamos descer mais. Anda ali, parece um... nem sei se é homem, se é mulher. E ele há de estar a pensar, ele ou ela há de estar a pensar. Caraca, meu. Queres ver que o homem da oficina anda a vigiar o drone? Anda a vigiar de drone? E o da bike a apontar. Bom, vamos lá subir o gimbalzinho. Vamos vir aqui na minha direção. Vamos passar por aqui. Aqui pela rotundazinha, olhem a rotunda que fiz. Caraca, meu. Andai um rodo passarada, brother. Porra. Bom, vamos seguir aqui a estrada. É porque eu estou a ver a sombra. Tá bom? Vamos vir por aqui. 40% de bateria. E agora vamos tentar vir aqui por cima, mas eu não sei. É muito difícil. Pessoal, eu não sei. Não, eu não acredito. Não faço ideia como é que estou a voar aqui, assim. Como é que o meu drone chegou a este sítio? Ah, afinal o meu drone já está com 39 de bateria. E afinal, rapaziada, a bateria do telecomando vai chegar, tá bom? Vou ter que subir, estou com muita perca de sinal aqui. Estou a passar lá muito para a esquerda. Mas olha que não me desconecta, hein, tio? A drone Pilot é foda, brother. Tá bom? Outra aplicação foda, tá? Bom, rapaziada, é isso, um abraço aí nos vossos corações, aqui hoje está cheio, está empestado de pessoal, não vamos chatear ninguém, vamos passar a léguas, tá bom? E bom, aqui está mais um voozinho, eu um dia destes ainda vou pedir aqui ao senhor do bar, ainda vou fazer um voozinho daqui de cima, pessoal, daqui é que eu gostava de fazer um voo, caraca, meus brothers, estão a ver? É assim, eu dou muito bem aqui com o senhor aqui deste bar. Estão a ver ali?
Tá bom? E como me dou super bem com ele, deixa-me ver se o microfone está pronto. Eu acho que deve estar, vocês devem estar a ouvir melhor. E eu, como me dou muito, muito bem com ele, dou-me super bem com ele. Pessoal, não sei, vamos passar aqui para a parte de trás assim. Deixem só fazer assim. Oh, aí, moleque doido. Eu gostava de voar desta placa. Tá bom, rapaziada? 32% de bateria. Vamos subir aqui um pouquinho assim. Descer o gimbal. Eu gostava muito de fazer um voo aqui desta placa. Estão a ver, pessoal? Ok? Olhem ali. Gostava de fazer um voozinho assim daqui, olhem. Devia ser espetacular, brother. Bom, vou trazer um buchinho. Já ali vem alguém, tá bom? Agora que eu vou trazer o drone, é que vai passar aqui. É que vai passar aqui gente. Bom, se ele quiser que lhe fiscalize aí o telhado. Caraca, o que é que ele tem aqui em cima? Deixem-me ver. Era aí, já agora vamos descer aqui um pouco. Tá bom? O drone está aqui pertinho, a 100 tal metros. A bateria daqui a nada vai começar a apitar. O que é que ele tem aqui em cima, brother? Ó, aqui uns bagulhos. Falta ali uma telha, tá bom? Falta aqui uma telha, brother. Ó, tenho que lhe mostrar depois esta imagem, tá? Deixem-me ver, esperem aí. Eu vou passar aqui assim, ó. Estão a ver? Falta ali uma telha. Aí é uma senhora que vem aqui a subir de cadeirinha, tá bom? É, meus brothers, mas vou ter que lhe mostrar esta imagem, ok? 26% de bateria, portanto. Alô? Querido, você é bom? Ela não fala. Deve ser muda também. Ó, pessoal, isso não interessa, bom. O que interessa aqui é que falta aqui uma telha aqui ao homenzinho. Ó, estão a ver aqui? Só não quero é ficar lá com o drone. Olhem ali. Falta uma telha aqui, ó. Vou ter que lhe dizer a ele. Vamos lá descer, andar ali uma mosca. Olhem ali, falta aqui uma telha, meus brothers, ó. Falta, ó. É, tenho que lhe mostrar esta imagem porque ele se calhar está a chover lá dentro. Vocês se repararem, olhem ali. Ó, é que é a única telha que falta ali, ó. De resto, ó, até ao fundo, está-se bem, ó. Reparem ali, pessoal. É só aquela telha que falta lá. Depois vou guardar esta parte aqui do vídeo, tipo depois do cartão. Tá bom? Já fui amigo do homem, tá? Bom, vamos subir, ó. Tenho que voltar, que ele já me deu aqui a indicação da bateria, portanto, tenho que voltar. Bom, rapaziada, aí um grande abraço, forte de coração. Vamos passar por aqui. Ok, assim, deixem-me cá ver. Eu estou mesmo aqui ao fundo. Já está aí o raio do barulho da bateria, hein, tio? Agora vamos descer o gimbal, que é para eu poder ver para baixo. E vamos já vir por aqui. Tá bom? Vamos vir aqui assim. Ok, aqui estou eu, pessoal. É, teve que ser aqui, tive que voar aqui. E bom, é isso. Vou aterrar aqui o bichinho. Espetacular! Vamos lá aterrar aqui o menino. Assim. Agora vou virá-lo aqui assim de lado para o apanhar na mão. Tá bom? Pessoal, é capaz de meter um bocadinho de impressão, mas vou apanhar o drone na mão. Deixem-me só subir o gimbal. Assim. É o momento mais tenso, é quando a gente aterra, tá? Mas eu sou profi no bagulho. Ora aí, vem ele! Ei, vem o bichinho! Olé! Estou com o bichinho na mão, tá bom? E agora vou pôr o bichinho assim aqui e vamos nos despedir aí do vídeo, tá? Ok? Oh, opa! Pôr o bichinho aqui no chão. Pessoal, estou tocando o microfone. Espero que saia bem o som. Espero que tenha saído bem. Eu vou-vos voltar a mostrar. Vou porra lá para o meu português, cacete, brother. Uma pessoa aqui é todos os dias a
É todos os dias a parlar o alemão, ren ren ren, fren fren fren, fren fren fren, e o meu português chega a um ponto que já fica complicado, tá bom? Vamos só sentar aqui, ok? Prontos, é isso, meus brothers. Depois eu vou vos mostrar aí outra vez a foto. Vejam aí a fotinho, tá bom? Eu resolvi, isso é muito baratinho também, resolvi comprar esses fones, que é para quando voar pela tela, porque eles assim seguram-se muito bem no... porque tem aquela parte, reparem aí pessoal, na fotografia, reparem como tem aquele pinozinho que vai ao pé da boca e tem uma lapelazinha. Tá bom? E dá para conectar ao smartphone, a telefone também, ok? É muito melhor, que assim a gente mete aquilo tipo uma babolete na cabeça, é mais fixo. E entretanto depois a gente já fica com aquilo fixo na cabeça e entretanto fica aqui para a parte da boca, mantém-se ali, uma pessoa olha para cima, olha para baixo, temos sempre um microfonezinho em frente à boca, tá bom? Assim é escusado estar aqui com alfinetes, prontos, e tentar estar aqui com a cabeça baixa, que é para apanhar o som do microfone, senão fica muito baixinho. E pronto, é isso, rapaziada, vou tentar editar este videozinho, deixem-me cá ver que horas é que são. São 4:15 da tarde, hoje é sábado. E pronto, é isso, muito obrigado, rapaziada. Se você tem um Mavic 2 ou se você tem um drone qualquer, seja ele até qual for, da linha DJI, da linha DJI, e se você tiver como é que vos vou explicar, um telefone, um S10, vocês podem voar com ele ao sol, vocês, epá, conseguem ver bem, tá bom? E depois também podem voar com a Drone Pilot. Pessoal, eu vou falar por mim, não é falar mal da DJI Go 4, mas eu vou falar por mim. Eu prefiro mil vezes voar com a Drone Pilot, meus brothers. Prefiro voar com a Drone Pilot. Atenção que ela dá para o Mavic Pro 1 também, a versão do Mavic Pro 1 eu já voei com a Drone Pilot e funciona espetacular. Portanto, meus brothers, adoro a Drone Pilot, tá bom? É das duas aplicações que eu gosto de voar pela tela, é a Drone Pilot, que para mim é que dá a imagem mais natural, muito mais bonita, tem tanto sinal tão bom como o Litchi, ou o Litchi também, ok? São estas duas apps que eu utilizo. E depois também é assim, quanto a esse microfone que vocês viram aí, para quem, por exemplo, para quem voa mais ou, pronto, 100% do tempo pela tela e tem o S10 ou tem um Samsung S8 para conectar o tipo os fones de ouvido, também está aí uma boa ideia para vocês, ok? É um microfone que a mim custou-me 15 francos. Cerca de uns 10 euros, está bom? Foi quanto ele custou? Cerca de 10 euros, ok? 15 francos que ele custou. Pessoal, também é uma ideia para você que está aí desse lado e gosta de trocar ideia como eu, falar para o microfone, falar para vocês desse lado. Entretanto, pá, é uma boa ideia para vocês não andarem aí como eu com microfones pendurados e nhenhenhés. Vocês metem aquilo na cabecinha, aquela entrada de 3,5 mm, que é a entrada de fone de ouvido no telefone, e têm sempre aquele, prontos, têm aquela hastezinha, está ali sempre um microfone à frente da vossa boca, vocês escusam de estar aqui quase tipo aos berros, como eu, é só de louco, tá bom? Vamos ver se ele chega aí para a próxima semana. E é isso. Pessoal, até o próximo vídeo. Fiquem todos bem. Um abraço. Obrigado. Tchau, tchau. Mais um bonzinho. Fui!